Fala, galera! E aí, beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí, pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, antes de qualquer coisa, já dá uma pulada lá no Instagram que tá rolando um monte de conteúdo. Quer dizer, 8 horas ainda não vai estar rolando, né? Mas vai rolar um monte de conteúdo da hora lá de um vídeo em parceria com a Studio Games e o Shopping Pátio Belém. Então, se você curte meu trabalho, vai lá me ver passar um pouco de vergonha. É isso. Galera. Vocês sabem que toda semana lança código aqui nesse jogo, né? Então vocês estão ligados, né? Se não estão ligados, já deveriam estar. Pô! Então o que acontece? Aqui eu vou. Olha! Eu vou usar o código, né? O novo código aqui. Pra vocêsinho, claro! Pronto, agora eu tava essa fase sempre. Pronto. Aqui, vamos lá. Aqui em Queue Events. Você vem aqui, ó, em Extend Gifts. E coloca o código. O código é esse aqui, ó. Tax 016. Eu não sei o que vem, vou descobrir agora com vocês, ó. Já funcionou aqui o código. Aí você vem aqui em Mailbox e aqui, ó. Olha, é uns prêmios daorinha até, cara. Não é ruim não. Quinhentinhos aqui. Tá bom, cara. Não é ruim não. De graça, pô. Reclamar o quê, mano? Tá. Aí tem esse troço aqui também que eu não sei pra que é e eu vou fazer. Vamos lá. Smash. Mano, eu quero mudar isso. Vamos lá fazer aqui. 50 ataques, será? Que é bom? 50 ataques? Espero que seja. Aí a gente ganha um monte de prêmio também, ó. Olha aí, ó. Uns prêmios da hora, cara. Não é ruim não esses prêmios. Meu Deus, mano, o bicho é forte. Vamos lá, mais do que 50. Vamos lá. Eu vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matamos. Acho que eu gastei mais do que devia. Agora a gente vai enfrentar o Jimbe, né? Ganhei uma premiação aqui. Qual é a premiação do Jimbe? Nossa, a premiação do Jimbe é braba, olha. Olha a premiação do Jimbe, mano. Aí depois a premiação do Dolph é o próximo que vai chegar. Boa, boa, não é ruim não. Aí tem da boa Hancock. Aí tem do Kuma. Ouro pra caramba, hein? E o outro é o Mihawk. Caramba, olha esse Mihawk. Então vamos lá aqui. Eu vou usar aqui 200. Eu não sei se é suficiente. Não, eu vou usar 257. Porque eu quero fazer um teste aqui. Se eu matar, será que o sobressalente vai consumir? É isso que eu quero saber. Então vamos lá aqui. E galera, se vocês quiserem ganhar dinheiro, uma renda extra, aí na descrição tem um link para três aplicativos que vocês vão estar ganhando uma graninha só por assistir vídeo. Se você usar os três aplicativos por 10 dias, é sério, vocês vão ganhar muita grana. Eu não sei a quantidade exata, mas é tipo, acho que é mais do que R$ 300 tranquilamente. Então, cara, vamos lá, tô esperando o quê? 257 deve, tem que ficar com 4, 400, né? Não matou. Mano, não chegou nem perto. Gente. Ah, vamos lá. Caramba, velho. Vamos lá, vamos juntar aqui 200, será? Não, mano, 300. Nossa, velho. Bichinhos são difíceis, hein? Será que eu não vou enfrentar o Mihawk? Eu vou enfrentar os que não tem aqui no jogo, entendeu? Que aí dá pra gente ver as habilidades dele, tá ligado? Aí fica legal. Eles ainda não estão no jogo pra gente jogar, mas aqui eles já estão. Então isso é da hora de ver eles, testar eles e tal. Pronto, 300.
Tem que ficar 100. É, olha aí, contou. Nossa, mano, a gente ganha muita grana. E eu posso comprar, cada um é 50. Ah, tá, vou comprar sim, peraí. Não, mano, já comprei pra ti, peraí. Tem que vir em mensagem, né? O prêmio aqui, ó. O prêmio vem em mensagem, ó. Ó, Warlord, mano. Amanhã a gente vai enfrentar o bonitão lá. Será que a gente ganha algum prêmio? Que isso? Ah, tá. Esse aqui eu guardo, né? O que eu não entendi é porque eu tinha desses aqui, mas sumiram. Ah, tem isso aqui também. O cama box. Veio seis desse, né? Que eu tô guardando já pro próximo. Aí aqui, ó, o ah, tá aqui. Pra mim deixar o SOP no máximo, né? Preciso de 5. 5 dele. 5 SOP, eu tenho um. Preciso de outros, né? Cadê? Tem o SOP aqui? Não, não tem. Olha, aqui pode ser que venha um SOP. Será que vem? Não, vem um Frank. Aqui não vai vir, só vai vir um Zorão brabo. Quer ver pra mim? Venha, Zoro. Ah, veio boa Hancock. Também é bom, não é ruim não. Não é ruim não. Tá bom. Vamos ver aqui. Será que tem onde eu pegar o Soap aqui? Deus Five Color, não sei o que é isso. Tem aqui, ó, set box, né? One Piece Box. One Piece Box Set. Não, que é isso aqui? Não, nossa, muito caro, velho. Olha isso, mano. Não, não, Sexta Insauria. Ok, onde que tem o sopro? Aqui eu acho que tem o Zorão, né? Pra pegar. Não, é a. Ah, eu esqueci o nome dela. É, mano, eu esqueço o nome dela. A Carrot. Aqui no exclusivo tem quem? Nos 150 não pega nada. Recrute também não. Oxi. Olha. Que interessante isso. Cadê aqui? One Piece Holiday. Qual é o que eu preciso? Eu preciso desse de 6, né? Não, é esse aqui que eu tenho 15. É 40 desse aqui que eu tenho 6. Ok. Não é isso. Será que é isso? Ah, eita, mas isso aqui custa 5 mil. Não. 5 mil também. Ah, não quero não. Tem esse aqui, né? Mas esse aqui tá difícil de eu conseguir. Aqui eu teria que pegar. Tem nada. Aqui, ó. Esse aqui, de 3.500, que vem rank S. Esse aqui seria melhor.
É, mano, tá difícil. O que que tem aqui no shopping de Diamond? Nada de interessante. Ah, tem isso aqui, ó, custa 1.000. Vou comprar isso não. Não agora. Vamos esperar, né? A boa vontade dele aparecer. Mas é isso aí, galera. Agora eu vou mostrar. Deixa eu mostrar o meu Usopp em ação pra vocês. Eu gosto, mano. Meu Usopp tá muito brabo. Magic Bean. Não sei se vocês fazem isso. Eu parei de fazer. Mas tá aqui, ó. Andar 337. Olha o time que eu usava. Eu vou testar só com o Usopp. Será que ele faz algum estrago? Pou! Olha o estrago que ele já faz. Já era aqueles ali. Vão levar o venenão, ó. Toma. Toma. O Sop nem é brabo. Olha, quatro vista e dois é Nigumo, né? Toma. Pode bater, que é até o último. Nossa, ele tá dando um dano legal, né? Esse vista aí. Nossa, mano, o envenenamento dele é brabo, ó. Vamos fazer até o 340 aqui. Olha, esse daí é um time decente, cara. Tem o Vankov, tem o Barto. O. Esqueci o nome dele. Tem um monte de gente aí. Vamos lá. Chefão, né? O andar 340 é um andar difícil. Vamos ver quem a gente vai enfrentar. O Beppo. Ah, eu esqueci o nome daquela. É Rina, né? Ei, mas tem o Aokiji, tem o Enel. Tem o Urogi. E tem o Beppo, né? E o Luffy. Toma! Eita, ele ressuscitou. Tu me congelou, irmão? Toma! Olha o meu dano. Toma! Caramba! É, mano, é o poder do Usopp. E é isso aí, galera. Até a próxima. Deixa o like aí, na moral.